Pessoal, estamos aqui no final de tarde. Tem os parceiros nos ajudando. Fizemos uma poda dos coqueiros. Vamos melhorando. Agora vamos fazendo a nossa fogueirinha. O fogo já está iniciando aqui. E minha bebezinha que está aqui trabalhando. Dá oi, né? Oi. Tá aqui na luta. Tá fazendo o que, mamãe? Eu tô tirando aqui as gramas pra não ficar muito atrapalhoso na hora de andar. Isso mesmo. E eu ganhei um pé de abacate. Seu Antônio, de 82 anos, aqui do Bom Conselho. Desse presente lindo. Acabei de plantar. O sol daqui a pouco se põe. Mostrei anteriormente, sol nascendo, agora está se pondo. Muito lindo.